Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Anderson Oliveira já em busca de novas criptomoedas, mirando o final do ano. E já estamos aqui com esta criptomoeda para comentar com todos os amigos do canal Ações e Moedas. Vamos aqui vendo a Chiles movimentação também esperada junto ao gatilho da Copa do Mundo. Então, será que esta criptomoeda? Pode ter movimentação expressiva nesses próximos meses. Já vamos buscar bons pontos nesse vídeo para que você já conheça ela. Caso você já tenha em sua carteira e está estudando também, já coloque em nossos comentários para que todos os amigos da comunidade do canal Ações e Moedas possam estar sempre bem informados. E você já se inscreveu no canal Ações e Moedas? Aproveite, inscreva-se agora. Bom conteúdo diário para você estudar rentabilizar também a sua carteira. Junto com o cap já temos aqui então a Chiles que já vem em ranqueamento aqui, ó, de número 46. Então, Market Cap já é alto, amigos. Hoje aumento de 3,04 mas vem aqui em volume também de 24 horas em uma pequena correção. 16,03 por cento, e você vai ver comigo aqui também. A parte desse dia, Kindle 2.31 por cento, ticket 0.18 centos de dólar. Então, muitos amigos ficam meio apreensivos pelo valor do ticket que não é tão alto, mas estão aí observando as memes que você compra aí com 10, 20 dólares. Muitos tokens aqui você já observa. Uma compra de proporção menor, mas estamos observando movimentação. Já vendo também movimentação anterior deste token, não que será igual, mas vamos observando tudo que o mercado está propondo de possibilidades futuras que a gente possa também tirar dinheiro dele. Então, aqui ó, rapidamente pegando também parte do site da Binance, onde você tem aqui ó, movimentação gráfica. Já teve aqui movimentação em busca de 0,65 centes de dólar. Temos aqui para passar para vocês também o estudo: média de 7, rápida 25 e também média de 99 ou de 100 de sua preferência. Temos aqui todas trabalhando abaixo do preço. Volume: você pode observar comigo desde a listagem da Binance. Observação uma parte de movimentação onde fizemos aqui essa observação de cotação em 0.65 cents, depois novamente junto a essa movimentação na casa de 0.30 cents. E agora também já a briga de mercado por duas vezes nesse mês, já elevando esta cotação. Você teve aqui, ó, movimentação desses dias de nosso interesse foi a parte do rompimento em 0,13 cents do topinho anterior. ele já veio tocar aqui, ó, 0.21 cents, praticamente aí, ó, 50% de aumento rapidinho neste token. Então é legal que você já esteja sabendo de outros gatilhos que possam ser rentáveis a médio e longo prazo. Claro, vocês sabem, não recomendamos de forma alguma a compra ou venda de qualquer ativo ou criptomoeda, mas vamos passar rapidamente Bom conteúdo para que você já possa observar agora possibilidades futuras. Pegando aqui também, ó, parte de uma hora você tem outra movimentação que já foi o toque junto aqui a casa de 0,23 Agora no momento tivemos uma mínima junto a essa parte do horário em 0,17 Então é interessante. Que ele consiga ficar junto acima deste movimento que agora está em 0,18 já buscando novamente o trabalho positivo. Claro que não sabemos, o mercado aqui é soberano, mas as probabilidades já vem mostrando que ela já vem tentando melhorar a sua movimentação positiva. Então, amigos, vídeo focado junto a Chiles. Já coloque nossos comentários se você está estudando, se você tem em sua carteira. Para quem já possa trocar boas ideias e observar a rentabilidade delas até o final do ano. Obrigado, amigos, pela parceria. Logo mais voltamos.